Engraçado, né? Se a Bíblia diz que a lei e os profetas duraram até João, por que que de vez em quando a gente observa alguém se denominando profeta de Deus? E até mesmo aqueles que colocam a mão no seu ombro, embolam a língua e diz: assim falo eu contigo, filho ou filha, que é o dom de profecia. Por que que a própria Bíblia, você observa as narrações neotestamentárias, apresentando vários e vários relatos acerca de pessoas profetizando, recebendo o batismo com o Espírito Santo e sendo usadas deste dom. Esse vídeo é um vídeo onde eu posso até não trazer uma resposta específica e decisiva ou definitiva acerca desse assunto, mas é um vídeo que eu faço questão de interagir com você que está aí do outro lado da telinha, porque nós não somos o sabichão, o sabe-tudo, não. Até porque, quando nós vamos trazer algum assunto aqui, nós pesquisamos. E existe a opinião dos outros, mas também existe a minha opinião, a nossa opinião. Mas, e a sua opinião? A sua resposta, porque é interessante ouvir a resposta do irmão bispo. Mas e a sua? Por que é que você tem sido esse anônimo no meu canal? Rabisca aí, deixa aí. A lei e os profetas duraram até João. E por que que nós observamos ainda pessoas que se levantam como profeta? A Bíblia fala que Deus deixou uns para pastores, outros para evangelistas, outros para doutores. E os profetas? Ainda existe profeta hoje? Antes de continuar esse vídeo, eu vou dar a minha resposta. Senta aí, se está em pé, senta que lá vai. Quando nós lemos e abrimos a nossa boca e pregamos, nós estamos profetizando a palavra, independente de ser uma previsão do futuro. O que acontece é que quando falamos de lei, logo apontamos para a Torá, que na sua tradução significa instrução. Os cinco primeiros livros do Antigo Testamento, conhecido como Pentateuco, escrito por Moisés. Profeta, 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 numa tradução mais simples, aquele que recebe de Deus e transmite para o povo, aquele que recebe a inspiração, e essa inspiração divina é transmitida em palavras para os ouvintes, diferente do sacerdote que pegava do povo e apresentava para Deus. Eu já ouvi um teólogo ensinando de que nesta passagem bíblica, aonde o texto diz que a lei e os profetas duraram até João, no original grego está escrito da seguinte maneira: a lei e os profetas, até de João eles falaram. A lei e os profetas falaram acerca de João. Então, nesta explicação deste teólogo, o texto sagrado já nos dá um outro sentido. Ou seja, a lei falou acerca de João, que Malaquias, o profeta Malaquias, ele foi usado para falar acerca de João: esse é o Elias que haveria de vir. Então, na verdade, nessa visão, nós temos um outro entendimento. A lei e os profetas, até de João eles falaram, acerca de João eles falaram, eles profetizaram acerca de João Batista. Então, na verdade, o que nós entendemos
é que existe uma grande interrogação, entendeu? E a lei? Nós estamos falando sobre os profetas, o profecia, ou dom de profecia. Mas e a lei? Qual é a resposta para a lei? Nós devemos ainda viver subordinado à lei, obedecendo à lei, seguindo a lei à risca, tipo, guardando mandamentos que são destinados ou foram destinados à nação de Israel, as leis morais ou cerimoniais. Qual é a tua opinião? Eu quero encerrar esse vídeo lendo um versículo contigo. Pega a sua Bíblia aí e abra ela na carta aos Romanos. Abriu na carta aos Romanos? Vamos para o capítulo 10, o versículo 4, e eu encerro o vídeo. Romanos 10, 4 diz assim. Vamos lá, estou no capítulo 6, no capítulo 8, estou achando. E aqui, capítulo 10, o versículo 4 diz assim: porque o fim da lei é Cristo para a justiça de todo aquele que crê. Um abraço do seu irmão em Cristo, Raimundo Bispo.